Obrigado, hein? Oh, faltou um gol pro Mengão, aposta. Faltou um gol pra mim. Puta, porra!
Marcou o pênalti? Quase, hein, velho? Quase a sair, velho. Tem lógica não, viu? Guilherme, como é que errou esse gol? Rápido, rápido, sorriso, isso? Boa! Boa. Boa! Boa, até o fim, isso aí! Aê, Alisson! Passaram com o juiz hoje. Pior em campo.
Entra mais, Renan, entra. Marcão! Mas ah, essa decisão aí do árbitro? Essa decisão do árbitro aí? Não, foi. Batendo ele tem que parar, da onde ele bater, tem que soltar a volta, o cara 2 metros, 3 metros de distância. Ué, mas não tinha que ter dois na disputa, um do Fluguen e um da Napolina? Não. Boca, mano. Quem estou? Sorriso!
Bom sorriso! Diego, cola nele! Agora me açaí, velho. Agora me açaí. Como é que tá? Como é que é pra mim? Você sabe? Conheço ou não conheço de base? Conheço ou não conheço de base? Já era pra ter certeza, né? Foi fora? Porque daqui não tô vendo a risca de lá. Manda mensagem pro cara, hein? Sorriso! Sorriso! Fala! Solta a bola! Ô, esse bolo é amarelo! Vamos, Diego!
não vai dar. Não vai dar. Não vai dar. Caramba, mano! Fazer o gol, gente. Vem, Vinícius! Vem, Vinícius! Flavio, tem que voltar! Flavio! Volta! Volta! Arrasta, Diego, arrasta! Vamos, Diego! Michael!